Mas assim como é santo aquele que os chamou, sejam também santos em toda a sua conduta. Assim como é santo aquele que os chamou, sejam também santos em toda a sua conduta. 1 Pedro 1,15. 1 Pedro 1,15. Mas assim como é santo aquele que os chamou, sejam também santos em toda a sua conduta. Assim como é santo aquele que os chamou, sejam também santos em toda a sua conduta. 1 Pedro 1,15. 1 Pedro 1,15. Mas assim como é santo aquele que os chamou, sejam também santos em toda a sua conduta. Assim como é santo aquele que os chamou, sejam também santos em toda a sua conduta. 1 Pedro 1,15. 1 Pedro 1,15. Mas assim como é santo aquele que os chamou, sejam também santos em toda a sua conduta. Assim como é santo aquele que os chamou, sejam também santos em toda a sua conduta. 1 Pedro 1,15. 1 Pedro 1,15. Mas assim como é santo aquele que os chamou, sejam também santos em toda a sua conduta. Assim como é santo aquele que os chamou, sejam também santos em toda a sua conduta. 1 Pedro 1,15. 1 Pedro 1,15. Mas assim como é santo aquele que os chamou, sejam também santos em toda a sua conduta. Assim como é santo aquele que os chamou, sejam também santos em toda a sua conduta. 1 Pedro 1,15. 1 Pedro 1,15. Mas assim como é santo aquele que os chamou, sejam também santos em toda a sua conduta. Assim como é santo aquele que os chamou, sejam também santos em toda a sua conduta. 1 Pedro 1,15. 1 Pedro 1,15. Mas assim como é santo aquele que os chamou, sejam também santos em toda a sua conduta. Assim como é santo aquele que os chamou, sejam também santos em toda a sua conduta. 1 Pedro 1,15. 1 Pedro 1,15. Mas assim como é santo aquele que os chamou, sejam também santos em toda a sua conduta. Assim como é santo aquele que os chamou, sejam também santos em toda a sua conduta. 1 Pedro 1,15. 1 Pedro 1,15. Mas assim como é santo aquele que os chamou, sejam também santos em toda a sua conduta. Assim como é santo aquele que os chamou, sejam também santos em toda a sua conduta. 1 Pedro 1,15. 1 Pedro 1,15. Mas assim como é santo aquele que os chamou, sejam também santos em toda a sua conduta. Assim como é santo aquele que os chamou, sejam também santos em toda a sua conduta. 1 Pedro 1,15. 1 Pedro 1,15. Mas assim como é santo aquele que os chamou, sejam também santos em toda a sua conduta. Assim como é santo aquele que os chamou, sejam também santos em toda a sua conduta. 1 Pedro 1,15. 1 Pedro 1,15. Mas assim como é santo aquele que os chamou, sejam também santos em toda a sua conduta. Assim como é santo aquele que os chamou, sejam também santos em toda a sua conduta. 1 Pedro 1,15. 1 Pedro 1,15. Mas assim como é santo aquele que os chamou, sejam também santos em toda a sua conduta. Assim como é santo aquele que os chamou, sejam também santos em toda a sua conduta. 1 Pedro 1,15. 1 Pedro 1,15.